Estamos em contagem regressiva para o desafio diante dos Tubarões Azuis rumo ao Mundial de 2026. 8 jogadores juntaram-se ao grupo com realce para o jovem Miro, que joga no Estrela da Amadora, equipa da primeira divisão portuguesa, em substituição de Fábio Abreu e Maestro, que entrou no lugar de Estrela. Edi Afonso, Tô Carneiro, Gilberto, Inácio, Lloyd e Rui Modesto também realizaram o primeiro treino. Temos feito bons trabalhos, esperamos fazer bons resultados, né? Boas exibições e treino após treino, jogo após jogo, e vamos ver no futuro o que vai dar. É o primeiro treino, acho que eu me senti muito bem. Tua equipe ajudar a nossa seleção chegar mais distante e rápido possível. E estamos aqui, o que eu estou a desejar é só o nosso, nossos adeptos que confiam mais na nossa seleção, e estamos aqui para alegrar o povo. Depois deste jogo, Angola vai defrontar no dia 21 a seleção das Ilhas Maurícias. Os dois jogos são de apuramento ao Mundial de 2026.